Se colocar ela já nessa posição, dá uma olhada na distância da cadeira, das portas, da geladeira. Tá vendo? Fica um espaço bem legal ainda. Dá pra ver? Eu coloquei ela com um espaçozinho aqui para poder abrir a porta bem generoso, de uns 30 centímetros, acredito eu. Olha a distância que fica aqui as duas cadeiras para a geladeira e ainda sobra um ótimo espaço aqui, podendo arredar essa cadeira lá para frente.